Bom, muito bom dia a todos. É, estamos iniciando mais uma reunião da Comissão da Educação. Quero aqui agradecer a presença é, da secretária da Educação, Patrícia Lugres, e de todo o seu corpo docente aí, também do assessor do vereador Becker, o vereador Becker que se faz presente também nesse momento. Professor Gilson, muito bom dia. Gilson, passo a palavra ao professor Gilson. Bom dia, bom dia a todos aqui. É, a gente. A gente pediu para que vocês viessem aqui, é, assim como eu, vários vereadores estão sendo questionados com diversos assuntos pertinentes, principalmente a questão das, das novas reformas. Não só as novas reformas, tem outros, que o Becker também, né, o vereador Becker também foi questionado. Eu até falei, olha, vereador Becker, acho bom aproveitar o ensejo, embora ainda é muito cedo, mas aproveite também a oportunidade, porque aquelas é estão aqui para fazer o esclarecimento de final de ano de, de vários questionamentos que tem. Um dos principais aqui, o vereador acabou em off adiantando para vocês, que nos questionam a todo momento, é que critérios foram usados para essas novas? Porque assim, ó, como saiu esses investimentos todos na educação e ninguém que está reclamando, muito pelo contrário, nós estamos felizes. Inclusive esses outros movimentos que houve em outras escolas e vão acontecer em outras, é porque lógico, começa a haver a movimentação é, de reformas de escolas e as deles ficam para trás, a gente sai normal. Não não vou julgá-los também, né? E, e a gente gostaria de saber quais são os critérios, se é técnico, de que forma que é feito esses critérios, porque das outras escolas, outros professores, diretores, perguntaram, não só para mim, mas para outros vereadores na minha frente que eu ouvi, e, e por que, que a minha escola não está sendo feita agora? Por que, que a escola tal foi feita agora? Por que, que essa escola foi escolhida? E eu, infelizmente, não soube responder. E disse que iria procurar essa resposta, porque realmente me incomoda muito não conseguir responder. Se, se for critérios técnicos, olha, essa aqui estava questão de urgência, essa aqui estava por mais tempo na espera, enfim, é, a gente só precisava ter essas, essas situações. Acredito que isso também deve ser perguntado para vocês, ou não, porque a gente precisa ter isso muito claro até para que, a, a, quando se faça outros movimentos, e ninguém está cerceando o direito de ninguém fazer nenhum movimento, mas que pelo menos eles tenham um entendimento do porquê escola tal foi preferida na frente e outra não foi, né? Para que a gente possa ter isso claro, regras claras, para que a gente consiga ter uma, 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 algo mais transparente nesse sentido. Esse, esse é o primeiro ponto, né? Vamos por partes. Depois eu sei que tem outras outras perguntas aqui do são reformas, enfim, até da, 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 da vaga da creche também que, que o Becker, não, o vereador Becker, eu também acabei recebendo algumas, algumas ponderações e eu pedi para, para as pessoas que que me perguntaram sobre essa questão de como está agora a nova oh, dá tempo porque é muito cedo ainda, a gente não consegue ver essa movimentação enquanto porque a gente está no meio do, do, do olho do furacão ainda, né? então eu pedi para algumas pessoas terem um pouquinho mais de paciência para esperar pelo menos mais é, um, dois, três meses para que a gente tenha pelo menos aí, entendimento, né? porque há alguns questionamentos que fazem com que a pessoa fique com dúvida, ah, peraí, mas por que, que eu tô nava aqui e depois não? Né? Até o João chegou a questionar também, né? mas vamos primeiro nas por partes essa questão dos critérios que foram usados. Para, para a reforma, enfim, para esses investimentos, não só, a, a, exemplo, a questão exemplo, perguntei para a Bia, né, depois a Bia me respondeu o porquê. É, a distribuição dos mil, mil, mil uh, das fanfarras e bandas, e ela tecnicamente me respondeu, olha, a Escola X não vai ganhar porque ela não tem a fanfarra, ela explicou o nome lá que, enfim, não vai. É, isso mesmo. Então, para mim já foi o suficiente, porque ela respondeu tecnicamente, e eu entendi, e rapidamente eu falei com a, com a, outra, com a outra escola, falei, olha, diretora, você não vai receber por conta disso, ou o APP você não vai receber por conta disso, mas, inclusive, a Bia é, chegou a... A, a conversar que talvez ela poderia nesses materiais usados que são que estão bons nessas escolas que vão ser substituídas, quem sabe possa até fazer esse manejo para essas escolas que estão um pouquinho e também obviamente já pensar futuramente fazer essa compra de equipamentos para essas escolas que já não têm essa ou transformá-las melódica futuramente enfim certo. Bom dia a todos, né? Quero cumprimentar o presidente, demais vereadores, agradecer a oportunidade. Eu acho que o ano 2019 a gente acabou criando um ciclo de várias reuniões, isso é importante, porque vocês são cobrados, legislativo, e é função do executivo estar entregando as respostas. Né? É, antes de falar um pouquinho das obras, eu queria falar do investimento, que eu tenho certeza como vocês são questionados, outras secretarias nos questionam, né? Nossa, mas não tinha dinheiro para o INPC e de repente surgiu o dinheiro. O que, que a gente precisa esclarecer? todo prefeito, como é de conhecimento de todos os senhores, todo prefeito dos nossos mais de 5 mil municípios, eles precisam fazer um investimento de 25% na educação. O que, que aconteceu em 2019? A partir da gestão do trabalho realizado, houve, sim, um dinheiro, uma sobra para fazer novos investimentos. Quando a gente decidiu, vou pegar um exemplo de bandas e fanfarras. O porquê bandas e fanfarras? Porque já tinha ata do FNDE. A compra ela se torna mais rápida. Quando você já tem uma ata do FNDE e é necessário para a secretaria, a gente acaba realizando essa compra. É, parques infantis. Nunca foi comprado parque. Então é uma oportunidade com essa sobra do dinheiro a gente poder fazer esse investimento em parque, é, material esportivo. A, esta gestão em 2015 que fez a primeira entrega do material material esportivo depois de 15 anos, porém as bolas elas vão é, furando por mais que seja a marca era marca de qualidade era pênalti vai se deteriorando e também tinha que fazer uma nova licitação também foi investido muito em material esportivo quantas obras né eu vou começar pelas que a gente finalizou Paulina Wagner a Paulina Wagner é porque necessidade sempre vai ser necessidade isso a gente pode esclarecer, depois o Adriano pode estar complementando. Nada vai ser tirada da cartola e vai ser essa. Não. Sempre pela necessidade. Anitta Garibaldi, necessidade. Be Arno Bernardes, necessidade. Lúcia Esteves, necessidade. Fernando Ostermann, o porquê? Por ser uma escola bilingue e ser pequena, precisa de ampliação. Nós fizemos a escola bilíngue, ela precisa ser ampliada. Klabundi, precisa ser ampliada. As novas agora. Ontem a gente recebeu um convênio. Me corrija o nome se eu, se eu falar errado, Se né, do Governo do Estado, abriu uma oportunidade, como abre aí no CIMEC do Governo Federal, e nós fizemos a inscrição lá no início de 2018, e ontem a gente teve a resposta positiva. São seis CIs, também todos por necessidade, dos seis, eles vão contar os seis preventivo contra incêndio e sistema vitais, e dois vai ser feito o telhado, que é o Wilson Gomes Santiago, também pela necessidade, e o. Martinha não, porque Martinha está numa emenda, por isso que não foi botada. Martinha recebe o sistema Vitais, mas o telhado está na emenda. É um telhado que também é problemático, é o Erwin Passolt. Então, o Ervin e o. Wilson Gomes Santiago, estão dentro desse do CIGEF que a gente recebeu ontem. Nós estamos agora com 13 unidades que estão com o projeto para preventivo de incêndio e 13 unidades com o projeto para reforma e ampliação. Porém, o que, que eu preciso ressaltar aqui? O nosso orçamento hoje, previsto dentro do nosso orçamento para 2020 para obras, ele não é superior a 8 milhões. Então, nós vamos aqui ter quantas unidades as 13, elas são serão bem superiores às 8 milhões. Então a gente vai ter que ter dentro da necessidade, o porquê dessas 13, são as 13 que já receberam a atuação do Corpo de Bombeiro. Nós recebemos essa tabela do diretor Mauro na na ocasião, pedi para o Adriano também ter o cuidado de ver o porquê dessas 13 confirmar se realmente tinha as notificações dos bombeiros e ele fez esse levantamento tem essa notificação, mas não diz que a gente vai fazer as 13. Tudo vai depender do nosso orçamento de 2020, porque hoje a gente não tem para as 13. A gente vai ter que fazer um ajuste orçamentário. Mas sempre vai ser pela necessidade ou por autuação do Corpo de Bombeiro, que é uma necessidade também, né? Enquanto esses 8 milhões que vocês têm para gastar, eu acho que a gente tem que tomar cuidado, né? Porque quando a gente administra algo, né, nós temos que estar sempre preparados para os imprevistos. Né? Uhum. Então, eu acho que... Ah, nós temos 8 milhões, vamos aplicar tudo agora, né? E depois, se der, um, se der uma emergência em algum colégio ou um CI, né, que precisa fazer uma manutenção e não tem recursos. Não, com certeza. E vocês eu... vão levar não, muito chumbo. né? Uhum. Então tem que sempre tomar cuidado não, né, 8, para administrar. Esses né? 8 milhões, vereador Beck Beck, na verdade, é 7 milhões 800 e. 46 mil, se eu não falho a memória, eles são são para reforma ou construção de unidade, Sim. né? Para manutenção, daí seria uma outra parte do orçamento. E o emergencial então não tem, tem não, outro, emergencial outro, é outro, daí seria a empresa contratada que é a SLM, Sim. que a gente tem um contrato que ela faz a é, serviço emergencial. Chegou ao final do ano, precisou de alguma coisa, só que lá não pode ser algo muito, tem é. um valor X que daí se passar tem que ser por licitação. O que me preocupa, na verdade, é, a gente vê vários investimentos, mas nós temos um porém ano que vem, né? Que infelizmente tem. Aí eu não sei como vocês vão conseguir para dar conta de pelo menos deixar tudo isso é, licitado, assinado, enfim, muitas dessas obras aí, teoricamente vão ter que... Como é que vocês vão dar continuidade nisso aí, nesse período de intervalo de eleição? assim ó dizer poder só um pouquinho Adriana é, dizer que a gente vai dar conta de tudo isso realmente a gente não vai dar vereadora a gente tem que ser bem sincero acho que a gente eu acho não eu tenho certeza a gente avançou muito enquanto investimento enquanto nós ainda temos telhados que necessitam Martim Regis Monteiro, Evin Passos, Wilson Gomes Santiago, mas hoje a gente não tem um CI ou uma escola que caiu uma chuva normal que vai chover dentro, e nem pode ter, mas a gente tem que fazer um resgate aqui que nós tínhamos. Então, a nossa prioridade, primeiro, foi o que Do governo. Quando eu digo governo, eu já volto lá para 2013, não estou falando agora 2016, foi a parte elétrica. Nós estamos com 95% da parte elétrica resolvida. Depois foi o quê? Telhado. Então, quantas escolas querem quadra? Hoje, se vocês perguntarem para mim, você vai fazer quadra ou telhado? Telhado. A quadra vai ficar. É necessário? É importante? É. Agora, fazer gestão é você também fazer com que o que é mais necessário. A gente não vai conseguir resolver é algo que há muito tempo. Eu vou pegar o exemplo da escola Patrícia Helena. Precisa. Certo? A escola Patrícia Helena ela não tem um tamanho padrão que eu possa fazer o cadastro no governo federal. Então, do governo federal, eu não vou receber. Eu vou ter que fazer uma licitação para a quadra. Se eu vou fazer uma licitação para quadra, eu não vou ter financiamento, eu vou ter que fazer de recurso próprio. Enquanto gestora da pasta, recurso próprio, eu invisto no telhado ou na quadra? Eu vou investir no telhado. Quando eu resolver o telhado, eu vou para a quadra. Então, isso é uma decisão de qualquer obra. Qualquer obra a gente vai pela necessidade, isso eu posso ter a certeza e a garantia da, dos senhores. E para a Patrícia Helena, quando eles fizeram um, um projeto, a Patrícia Helena ela não tem um pedido da quadra, não porque eles não queiram, porque eles sabem que não estão dentro do, da metragem do De governo federal. Quando eles fizeram o bazar. No projeto do bazar eles colocaram fazer o piso da quadra. Eles são obrigados a gastar esse dinheiro com o piso da quadra. Então a gente fez uma reunião com a PP, a gente conversou, a gente fez a, a situação do banheiro, né? É, a situação do banheiro da Patrícia Helena é uma oportunidade. A gente também está dialogando ali. Nós conversamos, falamos ao diretor. Sim, é falta de gestão. Um banheiro ele não pode chegar naquele estado. E, é claro, o poder público tem que dar conta? Tem que dar conta, mas ele não pode chegar nesse estado. Principalmente uma unidade que tem 10 mil reais reprogramado do PDDE. E o PDDE, parte do PDDE para custeio. E aí a gente chama a responsabilidade do diretor, sim, a gente chama a PP, a gente chama o conselho e diz, aqui tem dinheiro, o senhor reprogramou. Um banheiro ele não pode chegar naquela situação. Isso, sim, é falta de gestão. Agora, a situação que está, a escola não vai dar conta. O poder público tem que fazer, porque a forma que está e nós vamos fazer. Nas férias a gente já começa a fazer isso, o banheiro. Isso, isso é bacana que tu me deu a oportunidade. Vai conversando e a gente vai emendando os assuntos, que é algo que me preocupa é, com relação e eu já tinha conversado contigo outras vezes que tem que ficar em cima do gestor, né? uhum. e principalmente agora com o cartão gestão também. Eu não sei como vocês distribuíram recurso, enfim, eu até tinha feito uma um cálculo aqui um valor não sei quanto é que vai ser disponibilizado essa parte aí não foi muito clara apenas disse que vai ter o cartão de gestão mas enfim nessa, nessa clareza do cartão gestão é importante que se tenha exatamente isso porque aqui eu não vou eu vou pegar de experiências é, mal sucedidas já porque nós temos experiências do, é, do estado e aí eu não vou nem dizer de, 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 de roubo porque é muito difícil porque cartão de débito o cara tem que ser muito bom que a PP fica em cima, tudo fica em cima e a própria secretaria é muito amarrado também. Mas principalmente nessa, e elencar prioridades, né? é, que às vezes o diretor, que aí tem que ser questionado pela secretaria, porque o diretor vai para a rádio, fala que tem, tem problema na, na, nisso aqui, de trilho, coisa e tal, mas aí tu vai lá questionar por que, que não usou o cartão, eu digo cartão CPES, que como eu já questionei. Ah, mas usou para quê? Comprar uma televisão na sala dos professores? Mas transformar sala dos professores é prioridade ou a prioridade é amassamento? Então, isso é uma, uma, uma situação que tem que ser muito bem cuidado. Uhum. E aí eu não estou nem questionando a qualidade dos diretores do, do, do Estado ou, tampouco, do município. Mas, se não tiver dentro da secretaria essa fiscalização, e eu vejo que tem gente competente lá dentro da secretaria eh, para fazer essas amarras, até para fazer o questionamento. Né? No Estado foi isso, aconteceu um diretor lá que estava questionando a calçada e coisas e tal, eu falei, tá vem cá, vamos lá, senta aqui, deixa eu ver o PDDE, deixa eu ver o que você gastou no, no com o cartão CPS, ou seja, eu falei, diretor, o senhor gastou coisas importantes dentro da escola, mas tem coisas aqui que poderia ser utilizadas para a calçada também, que é obrigação sua, não é do município, nem então você poderia ter gastado um, um recurso. Então, essa parte aí, como é que vocês vão fazer nessa questão do cartão CPESC, que é um okay. investimento interessante para o ano que vem? Então, o cartão a gente está agora na, em análise da, na PGM, na Procuradoria, para ver se há necessidade da licitação do banco ou não. Possivelmente vai ter que fazer a licitação do banco. né O cartão, no máximo, que a gente vai poder fazer o repasse é 15.999 né não pode ser superior a 16 mil. Nós também, é, em análise técnica interna, a gente decidiu que não é justo, por mais que o Gilson, o diretor, mereça 16, o Zeca Bombeiro, 16, você, o, Be o, Beto, o Becker, 16. Mas o Becker tem uma escola de 1.600 alunos. e Então, assim, nós vamos fazer proporcional ao número de aluno. Vai ser proporcional ao número de aluno, porque seria o mais justo, né? O controle do gasto vai ter que ser direto com... Hoje, a Augusta é a nossa responsável pela prestação de conta do PDDE. É, a, internamente, a gente já dialogou, possivelmente, ela que vai ser a, a responsável da pasta para controlar, até porque ela tem um domínio né, sobre todo financiamento e ela é muito prática e rápida e transparente e é a função ali que precisa ter muito próximo né nós temos não quero citar nome de banco mas tem um banco que já acontece em Vitória se eu não me estou enganada que o diretor quando ele compra já sai uma relação Onde ele tem que fazer a prestação de contas. Então, a gente está tentando ver esse modelo. né? Ontem nós conversávamos ainda no gabinete com o prefeito, para ver se a gente não consegue amarrar isso, porque a preocupação que o Gilson colocou é a nossa. É secretária já antigamente já vinha dinheiro do governo federal que era por quantidade de alunos certo mas era vem. menos vem. já vem ainda vem, vem né uhum. já tinha até porque quando eu era presidente da PP da escola Paulina Wagner vinha e realmente já era por mas era do governo federal isso que eu estou falando e mais uma pergunta que eu vou fazer que o Gilson fez e não ficou bem colocada porque quando eu fazia parte da PP da escola entendesse ia muito da cabeça da diretora ah, eu quero comprar ali fazer biblioteca mas que nem diz o Gilson o importante na visão dos pais, na visão da maioria dos professores da APP, da maioria dos professores e dos pais, não era aquilo. Tem que ter um plano de ação assinado pela APP e pelo Conselho Escolar. Como é o dinheiro do PDD? A diretora ela não pode decidir. Tem que ter um, pl um plano de ação, uma ata que é registrada. E o dinheiro do cartão ele também vai ser amarrado dessa forma. Não vai ter que ser a diretora com o grupo docente. Vai ter que ser a PP, Conselho Escolar, que vão ter que fazer esse plano de ação registrado em ata. Seria isso, né? Isso, isso. Uhum. É porque antes é. não era assim, né? Não. Ah, então não, tá. na verdade, não era quando o dinheiro é da PP, porque na verdade o dinheiro nem pode ficar com o diretor, né? É que hoje, na situação do dia a dia, qual é a nossa orientação que a gente dá? O diretor não pode mexer em se envolver com o dinheiro porque o, o dinheiro é de um CNPJ, de uma associação de pais e professores, não pode ter entrada de contribuição espontânea, não pode ter. Só que a gente sabe que no dia a dia é muitas vezes acontece. Antiga, tem que ser é uma cultura que tem que, que, tem que, ter, que, ser, tirada. Tem que ser tirada. Hoje, né? É, no meu período, eu fui oito anos diretor, eu tinha uma caixa. Era contribuição espontânea. Quem abria a caixa era o presidente da PPO o tesoureiro. Eu não abria a caixa. Sim. Então, hoje, ah, mas eu preciso trocar uma lâmpada ao presidente da PP ele pode deixar uma reserva de 100, 200, dizer, ó, esse dinheiro aqui se acontecer alguma coisa, para eu não ter que sair lá do meu local de trabalho, depois a senhora me presta conta comigo. Então essa é a orientação que a gente dá. Então assim, muitas diretoras sofreram processo administrativo, tiveram problemas, hoje é menos, vereador Zeca. Hoje as diretoras já têm essa conscientização que dinheiro, só que o cartão vai vir para elas. Sim. Não vem para PP, né? O cartão vai então, para pra o pra diretor. Então a gente vai ter que ter um cuidado. Sim. Não é, gente, não estou desconfiando, mas não, é. Não, não, mas essa é a minha preocupação, e não investir Aham. no emergencial. Sim, sim, eu entendi. Até porque tem escolas que, pelos pais e pelos próprios professores, seria o ar-condicionado, uhum. e para a diretora seria livro. Vocês sabe como é que é no verão em Blumenau. Né? Então, assim, existe o, os dois pesos duas medidas. Não que eu esteja desconfiando da diretora, mas investir no local correto é. e no material certo. Sim. Mais uma pergunta para você, já que você é, colocou esse assunto. É, você falou que, que vão ser reformados, por exemplo, a, o telhado do CI, um exemplo, Erwin Passon. Você citou mais dois, junto com ele. Não, dá, não daria para, é, uma vez a cada três meses, é, mandar, por exemplo, essa relação para mim, para o Gilson, aqui na Comissão da Educação, por quê? Ô, vereador, o senhor sabe se tem previsão, não estou uhum. pedindo data, Sim. Não estou pedindo data. Se tem previsão para fazer Olhando. a reforma do nosso telhado, ah, o que nós recebemos da educação para falar a mesma língua, secretária? Na verdade, na verdade sim, na verdade eu fico puto da vida, porque esse era um projeto que nós colocamos aqui na Câmara e vocês da base recusaram o projeto. Então vocês estão me devendo uma. Que é isso? A tua ideia é fantástica, mas era uma ideia que nós tínhamos aqui, que era uma coisa simples, que eu não entendi o porquê que o governo mandou recusar. É, que era justamente dar essa transparência de, de o que está sendo feito, que o que o vereador está pedindo agora para a Comissão de Finanças, eu queria que fez no site, no portal Transparência, que já está o portal pronto, não tinha custo nenhum, era só ter alguém para alimentar isso, que era o dia a dia, fazer essa alimentação simples, e não precisava ser, mensal, não precisava ser diariamente, podia ser mensalmente, que, infelizmente, essa casa vetou, o, o governo vetou, e vocês aqui aceitaram o veto. Mas, mas eu me comprometo, é, é, não, Zeca, é Gilson, né, e Becker. O que a gente pode, ir, sem problema algum, conforme a gente for fazendo. Vou dar um exemplo. Agora nas férias a gente vai estar tocando. Fernando Osterman, Banheiro da Patrícia Helena. Vamos estar se, né, a quadra da ela depende se vai dar certo para a gente já começar a iniciar. Mas eu posso estar encaminhando para o presidente da Câmara como que vai acontecendo. Esse do SJEF saiu ontem. É uma programação, tem uma contrapartida do município, mas pelo menos sinalizar. Tem o CIGEF, tem a emenda, isso não tem problema, a gente pode estar encaminhando, com certeza. Eu vocês viram o quanto é importante o projeto? Eu até sugiro para o, o presidente da Câmara, mas também para a Comissão de Educação, está aí, para uma, uma cópia não, para eu cada digo do para vereador. Para o senhor. Ah, para vocês. Para nós, a gente passa para nós pros... não, porque deve aí. ser para a Comissão da para Educação, que ano que vem pode ser que não estejamos aqui. Mais uma outra colocação. É, eu quero voltar nas creches. Uh -huh. Você falou que até o final do ano você teria uma posição ou a visão concreta do que poderia estar sendo inaugurado esse ano e, com certeza, o ano que vem. Isso, eu me recordo da fala do diretor Mauro, que ele dizia que a gente ia conseguir inaugurar as obras se viesse o dinheiro. Né? Então, o que eu tenho para dizer para vocês: nenhuma obra se vai ser inaugurada nesses últimos dias. A obra mais adiantada a gente tem a do Oswaldo Deixams é uma obra que é a mais necessitária ali o que, que a gente tem nós temos cinco obras e três empresas uma das empresas ela tem três obras o que a gente solicitou é claro que a gente notificou fez todo o trabalho que deveria de fazer dentro da legalidade aí vai aquela de chamar a, a, o responsável e dizer poxa eu preciso e na conscientização e na sensibilização eles ficaram nove meses sem receber um real acabaram pegando outro serviço certo agora não impede é eles que estão respondendo por essa obra e eles têm que fazer Todas estão trabalhando, não da forma que a gente gostaria. O que eu preciso esclarecer: não tem falta do dinheiro do governo federal agora. Agora não tem. Agora o que eu preciso é mandar a medição. Então, estão trabalhando. O exemplo: Oswaldo deixa e Leonides, lá da do SESI. É, foi botada a cobertura e eles conseguem agora botar é, esquadrias, janela e começa a trabalhar dentro. Nós, né, dar data é ruim, né, Adriano, quando a gente depende do outro. O empreiteiro da responsável do Oswaldo Deixamos, ele disse que até abril ele vai deixar pronto. O que a gente pediu até fevereiro para o início da aula, porque Oswaldo Deixamos hoje é a nossa maior dificuldade. É muito quente, o telhado está comprometido, Perigoso. o forro está comprometido. Até para esclarecer para os senhores, a gente está tramitando uma licitação de ar-condicionado, que nunca era comprado ar-condicionado, sempre a PP comprava e a gente entrava com a parte elétrica. O CI novo, que é o João Gervaso Neto. Já foi pedido para todos os ar-condicionados. Ah, agora o Oswaldo deixamos. Também já está na licitação para a gente colocar ar-condicionado. Então, é, legalmente, eu não posso dizer para o empreiteiro dizer você tem que me entregar em fevereiro, porque ele ficou nove meses sem receber. Então, a gente vai na sensibilidade e no convencimento. E daí o Adriano, agora o responsável pela pasta. Ele recebeu né, a minha deliberação que quase que toda semana tem que ficar em cima da empresa. Mas eles vão tocar nesse período agora de. de, de vão. Adriano, eu vou a botar a minha equipe de engenharia, nunca fica, porque não tem obra. A gente vai estar com a engenharia de plantão, o Adriano não vai tirar férias, vai ficar de plantão, porque eu preciso tocar essa obra. Fernando Osso, não tem que ser sem criança, eu não posso deixar a obra parada. É, aí nós teríamos, com essa, teríamos inaugurado três duas não até abril você falou fevereiro abril é essa. ele diz duas Leonides, o é então eleonides a deixa certo é isso, uh -huh. seria duas cubas, que já foi três três, três. correto isso, isso aí faltaria mais mais duas mais duas que seria isso, mais três mais três, mais três. Mais três. uma uma reforma né que não deixa de ser, seriam mais três. Queria até junho, julho, como, conforme falou o Gilson ou não? Ou não só para o outro nada. ano. É. Não, porque depois era o político. Ah, a, todos. A, tá, dando um retorno. Todos garantiram, o Adriano me corrige se eu estiver errada, todos garantiram que no primeiro semestre eles terminam. Foi então, a garantia do empreiteiro, primeiro semestre, certo? Então até junho todas estariam. Fala dos empreiteiros. Nós vamos agir dentro da legalidade. Agora não é falta de dinheiro. É correr contra o tempo. Legalmente, eles não estão com déficit, porque eles ficaram sem receber. Agora, eles vão trabalhar. Não adianta é, a gente chegar e dizer: tira todos os teus homens lá da onde você está e vem para as nossas obras. Eles assinaram um contrato com o número X de servidor. Então, eles vão receber. É muito, como eu digo, infelizmente, o, a burocracia do serviço público acontece isso. Né? Por mais que a gente apertou, apertou, eu disse para o Adriano: deixa que eu quero conversar com ele. Ele olhou para o Adriano e disse: oh, eu fiquei nove meses parado. Agora vocês querem que eu faça o quê? Eu vou tirar da onde eu estou recebendo para colocar? Uhum. Teve ah, muito prejuízo que eu sei, né? É, e só lembrando que dessas obras, né, vereadores e todos que estão nos assistindo, não teve nenhum realinhamento de preço do governo federal. A nossa contrapartida que seria de 40%, ela já passou do governo federal. O valor que a gente recebeu, ele está numa tabela de 2013. Depois de seis anos, nenhuma empresa quer continuar. A gente fez uma nova aditivo, um realinhamento de preço e quem está pagando a conta? Nós, nós todos, né? Uhum. Que é o município. Tá. Uma outra pergunta. É, é, existe problemas que a gente sabe ali na construção dessas creches? Como depois? Vou citar o exemplo do Jardim Germânico lá, com muro, com. Acho que tiveram lá olhando já também, né? Eu tenho certeza que estiveram lá. Isso, é, na inauguração, ela vai ser entrega o prédio ou ela toda pronta? O muro foi feito. Um, na verdade, o muro nem está de responsabilidade da Secretaria. Tá, uhum. A Defesa Civil com a. Nós fizemos um aditivo, pagamos o muro, mas ali tem todo um trabalho de drenagem, de contenção de muro. Ainda ele não está finalizado, uhum. mas tem que ser entregue tudo, né? Não, não essa é a minha preocupação e pergunta. Não, porque a gente não, porque o fiscalizador, a gente como vereador fiscalizador, com a gente também é cobrado, sabe? Então, na, na presença de vocês aqui, a gente tem que perguntar o que é nos perguntado. Não, com certeza a gente não colocará uma criança dentro da de humanidade se não tiver segurança. Tá bom. Mais alguma pergunta, Gilson? O vereador Becker, mas sobre a questão das, da da fila, né? Que, é. É fila da Wagner, que foi essa movimentação que agora ela não é mais fixa como era antes. Ah, Isso. essa movimentação. E, e a gente até falou antigamente não, antigamente ela era tinha isonomia mas ela não era justa agora ela se tornou justa mas também a questão da isonomia fica um pouco complicada porque ela acaba se movimentando eu estou numa fila aqui mas aí alguém entrou lá na fila é, e ele tem todos os critérios ele acaba né, subindo enfim e, e acho que era mais ou menos nessa nessa linha que alguém te questionou também me questionou mas a gente primeiro eu falei não dá para se qualquer um que quiser pode buscar qualquer informação. Falar, ó, se tiver alguma coisa que tu desconfie ou acha que pode ter sido, você vai lá. Tem todos os, os critérios que fazem com que haja essa movimentação. Mas é muito cedo ainda para a gente fazer um, um alinhamento, já que ainda está no, no início. Mas Vera do Beck senhor que foi questionado. É, eu quero comentar com cada um de vocês. A maior reclamação na rua é o seguinte: tem pessoas né, que realmente vocês estão para assim começando para as pessoas mais carentes, né? Mas tem pessoas que tem, ganha quase 5 mil reais por mês, né? Mas eles não levam lá o apoio de pagamento, eles fazem um proabório por fora, né? E passa a ser pessoas que, precisam, que têm a vaga, né? E acaba tirando a vaga de quem realmente precisa. Uhum. Eu conheço pessoas que têm. Marido de é gerente de banco, a mulher também é, e conseguiram a vaga de acrédite para o seu filho, né? E um salário desse, acho que não, não, não deve ser o primeiro né, a entrar isso, lá na vaga. Isso então, quando, isso tem, quando, que, é. tem uma forma de... Infelizmente, então. o ser humano... Eu não vou nem comentar a questão do ser humano, mas isso aí, se for descoberto, foi o que eu falei para o João, né? isso aí, se for comprovado, a pessoa vai, com certeza, porque ela está sendo corrompida. É, é, é. né? claro, o ver, decreto... Pega, o, pega ali o do, do Adriano, por favor. Esse questionamento a gente... Tudo bem, secretária? Esse questionamento a gente vem recebendo é, no gabinete por muitos, inclusive eu estou aí na fila de espera, mas não é só por mim o problema, Acontece que eu já fui na secretaria também me informar dos detalhes, falei com a diretora, falei com a gerente, e uma sugestão que a gente acha, já que foi feito um decreto do prefeito, inclusive é, não é isso que está sendo discutido, até porque passou por essa casa, foi aprovado dessa maneira. Mas a sugestão que eu dei na secretaria e lá com, com o procurador também do, do município é que está muito aberto à a, a comprovação de, de renda na hora da, da inscrição da vaga, da pessoa fazer a matrícula, a sugestão seria que fosse pedido para os pais, já que o critério primordial é a questão da renda familiar, que seja algo mais concreto com relação à renda das pessoas ou das famílias. Não que seja algo que você possa manipular, não deixar aberto, porque é exigido de quem tem o benefício Bolsa Família, um comprovante lá que ele, ele tem esse benefício dos outros não tem nenhuma exigência, só um prolabore ou uma carteira de trabalho que a pessoa pode dar ou não. A pessoa pode alegar ser autônomo, que tal, de repente, se colocasse a, a última declaração do imposto de renda, que realmente daí seria algo mais concreto sobre a renda familiar da pessoa. É, isso que o João falou é importante, porque assim, ó, hoje, com o CPF, o cara que queira, queira fazer esse tipo de... de, de de, tem que ser muito burro, né porque com o CPF tem toda a movimentação. Então, se ele vai lá e coloca um pró labore como tu falou, abaixo do que. Aí vão calcular próximo ano seguinte, pega o imposto de renda dele, a movimentação através do CPF do cara. O cara realmente. Mas aí é, é, é importante que tenha isso que ele falou, né? É, Algo nesse... E isso dá para fazer, secretária, para futuramente... Bem, bem. A gente alinhando e vendo que realmente tem a necessidade de se apertar certo. alguns comprovantes? Assim, ó, quando a gente fez essa mudança, foi a nossa maior preocupação, porque quando você depende da fidedignidade da transparência do ser humano, e acontecer isso. O que, que a juíza, a doutora Simone, colocou para nós? Hoje, ela disse, ela prefere ter essas desconfiança do que a forma que estava. A fila ela nunca mais vai ser fixa, porque se hoje eu estou em primeiro, aí vem a Sandra, e a Sandra ganha menos do que eu, a Sandra passa na minha frente, né? Então isso a gente tem que é uma nova cultura, sim, sim. não é mais fixa. Quanto à comprovação, eles são obrigados a comprovar. Não tem ah eu sou autônomo, você vai ter que comprovar, vai ter que pode ter é, é, manipulação, pode. O decreto prevê o quê? Caso haja suspeito ou denúncia, você perderá a vaga. Só que aí você depende do outro ser humano para fazer. Essa sugestão da declaração do imposto de renda, eu acho que ela é muito válida. Né? Fica como tarefa de casa da Ângela da fazer essa pesquisa com a procuradoria, porque através do imposto de renda, eu acho que é uma forma, porque daí a declaração de isento... Vai aparecer é. e do valor também. A legalidade, acho que seria uma forma da gente poder avançar, porque ela é nova. Eu dependo do ser humano em apresentar a transparência correta e eu dependo do outro para denunciar. É. E ali seria. E a é gente, só, gente vai a fazer essa consulta. Vocês, seria daí. uma ótima sugestão. Se não é ficaria um acúmulo de trabalho, porque essa questão da desconfiança dos pais, assim, a sempre. A gente não teve. pode. É. Não, mas a juiz, nós nem podemos. É, a gente tá. fez toda essa consulta. Se o pai me apresenta hoje, que ele recebe Isso. um salário mínimo e meio, eu nem posso fazer uma visita domiciliar para ver se é verdade. Isso. Não compete à educação. É, porque daí ele falar, ah, faz a denúncia. É. É. Ele assina, ele assina um é. termo de veracidade. Ele tem que assinar. É. É. Nós temos isso muito nas escolas. Eu vou pegar um exemplo. Não é zoneamento. Eles vão lá e levam um comprovante de residência de um amigo ou de um vizinho. Sim. Eles também vão sofrer se tiver alguma denúncia, mas depende da denúncia, né? Mas é uma ótima sugestão, que a gente vai fazer para Porque a aqui com relação às comissões que vão avaliar isso depois, na denúncia, como é que nós obrigaríamos daí a pessoa a comprovar algo que ela já tinha entregue para vocês perde, no caso? Ela perde. o decreto prevê isso. Automaticamente ela, ela perde a vaga. Em que prova? Ah, na Como prova. é que é? daí tipo o denunciante tem que levar as provas contra outra pessoa? Não, vai entrar no Ministério Público, né? E daí vem para nós e aí a gente pode fazer a investigação porque, porque, a partir de uma denúncia. Porque é muito fácil, por exemplo, eu trabalho por, por exemplo na Brightcop Caminhões, sou vendedor, né? Eu tenho, né? Eu tenho meu saláriozinho, eu tenho mais minha comissão, mas lá a empresa vai me pagar, né? Me, mas me, me paga toda a folha, mas eu eu por exemplo ganho 10 mil reais. Ele me conhece, ele sabe que eu tenho filho na creche, né? E ele ganha um salário mínimo. Ele pode me denunciar, né? Interesse? Ele pode me denunciar, que eu, eu fui lá, burlei, né? Burlei a minha vaga, né? e ele que precisa não tem. Então, através dele, né? ele vai na empresa, né? Pega, pede um, um, um comprovante e traga para vocês pronto. Mas o pessoal com o imposto é. de renda não precisa mais denunciar ninguém. Exato. É? A própria pessoa é. se, se denuncia sozinha, não precisa mais uhum. ter o denunciante Sim. com o imposto de renda. Só vindo imposto de renda já claramente ali, é que nem muito bem falou a secretária. Entendeu? Se eu olhar em é isento, vai aparecer ali o valor do qual ele declarou. Aí não precisa ninguém estar tá denunciando, ninguém está entregando ninguém. ninguém e nem tá indo... Essa movimentação toda com o Ministério Público, isso. esperar advogado e tal. Porque todo mundo está entrando com recursos. Porque com a própria a Secretaria de Educação tem as provas na mão e a própria Secretaria de Educação Sim. toma as iniciativas uhum. cabíveis. Na verdade, na, verdade, na verdade, nós estamos passando por um processo de, de transição. Né? Nós ficamos 13 anos de um assistencialismo, muitas vezes até barato. E agora nós estamos fugindo um pouco nesse momento de transição. E se continuar nesse modelo que a gente vem sentindo aí, de, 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 de políticos enfim que vão entrando cada vez, a coisa vai, vai mudar um pouquinho nesse sentido né, para diminuir o custo do, do Estado. E o custo do Estado ele tem que ser feito com questões né, de necessidades, enfim, de prioridades. E aquele assistencialismo barato que se tinha durante esse período de 13 anos aos poucos está sendo é, questionados e, obviamente, aos poucos está sendo feita essa, essa mudança de transição. Aí. Enfim, isso é um processo que vai levar algum tempo ainda para a gente se, se acostumar. Mas, gente. Mais uma pergunta, ali, já que está todo mundo aí. É, a dúvida, com relação, de novo, ao decreto, com relação aos, à prioridade de quem é gêmeos, ah, gerou uma certa confusão, de quando você tem já um filho na creche, ou naquele mesmo período, escolar se você tem ou não prioridade ou isso só é para benefício de quem tem filhos gêmeos. Na verdade, os gêmeos, basta um conseguir a vaga que o segundo já entra, certo. porque antes era só um e o outro ficava. E do irmão não é uma lei da educação, é uma lei federal que prevê. Então, automaticamente, se você tem o irmão, você tem. Aí são dois critérios diferentes: o gêmeo ele já entra e o irmão ele acaba tendo prioridade. Não tá. é a garantia, mas a prioridade. Tá. é esse uh o sistema de vocês que faz essa colocação das pessoas na fila ou isso é feito manualmente? Edital de matrícula. Edital de matrícula. Manualmente nas escolas. Tá. É porque, fila única não, que seria os gêmeos, tá. né? Do irmão é nas escolas. Entendi. É na, no cadastro lá que a moça abriu até quando eu fui na reunião na secretaria tinha a opção de selecionar se aquele se aquela vaga daquele, daquela criança ela tem gêmeos ou não. Só seleciona ou não seleciona. Isso é, muda ela ali na colocação. E quando a, é questão de irmão? Que nem no meu caso, é irmão, mas ali no sistema não está informando Ele não se prevê. é ou não irmão. Não, é quando você conseguiu, faz. aí vai entrar com o pedido do irmão. Ah, entendi. Hum. Não vai entrar isso no sistema. Então, tipo, a minha outra filha que já está, quando ela estiver lá, já, na creche matriculada, daí eu entro com o pedido por ela ter isso um irmão mesmo, também na fila? Isso mesmo, isso mesmo. Obrigado, foi esclarecido. Tá. Eu tinha... Eu tinha depois não, no final eu queria só colocar, fazer um pedido, mas aí eu dei, vocês fazem. Então, por favor, é? secretário pode fazer o pedido? Então, eu queria fazer um pedido, né, à Comissão de Educação e que vocês levassem a todos os vereadores. Cada vereador tem uma linha de, né, tem o seu partido, sim, sim, tem sim. seus deputados estaduais, federais. Hoje a gente tem uma preocupação muito grande com o Fundeb, né? Hoje é o maior recurso, né? O Fundeb nada mais é 90% do que o que o município encaminha. Hoje nós temos, hoje eu represento 5 mais de 5.500 municípios. Nós tivemos na, há 15 dias atrás. Numa reunião muito importante com o ministro, com o responsável do, da, da Casa Civil do Tesouro, para estar definindo o valor custo aluno. O que, que é o Fundeb? A gente recebe um valor custo aluno. Sim. E é uma tabela que ela nunca teve uma avaliação técnica. É uma tabela que o ensino médio já tem o teto final, 1,30. O ensino fundamental, 1,30. E a primeira infância, ela não tem esse investimento. Então, na semana passada, mesmo ano que vem, sendo o último ano do Fundeb, o objetivo da Undime onde ela sempre vai fazer a defesa dos municípios e do da escola pública foi aumentar o valor do Fundeb então a gente conseguiu né foi né? eu sempre digo que foi uma conquista em anos na história a gente não havia é, teve um crescimento do Fundeb na etapa da educação infantil em 2017 quando aumentou o período integral mas o período parcial ele não era visto foi cinco centavos na tabela de ponderação a resolução do ministro deve estar saindo essa semana. Semana passada a gente assinou a ata. Então, assim, vem, é uma diferença de bilhões, de muito dinheiro, se você olhar para os mais de 5.500 municípios. Conclusão: qual foi o nosso objetivo? Fazer com que a Casa Civil, o Ministério da Educação, o FNDE, tenha a visibilidade e a importância da primeira etapa, porque a primeira etapa na tabela ela é sempre vista como. Por que, que ela não é vista com essa importância? Porque quando foi criado o Fundeb, porque antes era Fundef e agora entrou o Fundeb agora não, né, já há muitos anos em 2007. É, não era exigido que tivesse só professor na educação infantil, não era exigido, ainda era visto que o vereador Gils colocou essa assistência, esse assistencialismo. E o que a gente vê desse novo governo, e daí é uma preocupação, e daí eu faço questão de estar à frente da educação infantil representando o Brasil, porque hoje qualquer decisão do ministro, o ministro ele não pode ter. Tomar uma decisão se ele não tiver o voto da Undime. E eu sou a representante da Undime em nível nacional. Então, para a Blumenau, isso é muito importante, porque seja uma decisão pedagógica, seja uma decisão, eu não estou dizendo aqui que a gente vai ser sempre o voto vencido, mas vai ter. O Ministério da Educação vai ter, o CONCED, vai ter a Undime, vai ter o Conselho Nacional de Educação. Então, nós vamos fazer uma briga que a gente vem fazendo. Recentemente, há 15 dias, saiu um decreto sobre a privatização. Se, não sei se vocês é, viram, em São Paulo, está se privatizando toda a educação infantil do município. Então, a gente tem esse cuidado, vouchers, que o governo federal tem anunciado. Então, a gente está com uma briga muito grande e um pedido que eu queria fazer a, a essa casa legislativa é essa preocupação do Fundeb. né? Vocês têm representantes federais, estaduais, hoje a gente tem a PEC da Dorinha, que é a 1515, que está à frente, que é o que a gente acredita que seja a melhor para a educação. O governo federal já se posicionou contrária, então hoje a gente não sabe para onde vai o financiamento da educação. E nós estamos já fechando um ano e ano que vem, fim do Fundeb, a gente não sabe o que que vai acontecer. Secretária, só para me ajudar aqui, eu, eu falei na entrevista na rádio, e acabei falando, eu até escapuliu, porque eu não tinha certeza, embora eu acredite e desconfie que sim. E eu falei na rádio que, sem o Fundeb, ao, os municípios menores, eu tenho certeza absoluta que vão ter dificuldade em pagar a folha de pagamento. E disse, que, e falei, olha, acredito que Blumenau também, se não tiver o Fundeb, vai ter dificuldade em em honrar com os compromissos na folha de pagamento. Então, é, mais do que conscientizar nós aqui senhores políticos que vão é, a gente viu hoje que a classe política ela está muito começou a perceber que o povo já acordou faz tempo já então nós precisamos ressaltar e toda vez que vai para a rádio nós vereadores enfim e principalmente os, os professores deixar bem claro isso a gente sabe que a proposta do governo é começar a dar uma privatizada em algumas coisas enfim e aí cada um tem o seu ponto de vista aqui mas a questão do Fundeb é extremamente importante. E aí a população tem que entender, porque infelizmente quem não está no meio da educação não sabe disso. Mas os pais, professores, enfim, principalmente os professores, esses têm que ser nossos multiplicadores. Nós aqui temos que ser nossos multiplicadores. Que se acabar o Fundeb, com certeza nós vamos ter dificuldade de honrar com a folha de pagamento da educação e com certeza nós vamos ter mais do que isso, nós vamos, nós vamos nós sucatear a educação. Nós não conseguimos pagar a folha da educação com o Fundeb. Porque o Fundeb ele pode ser 60% e 40%. 60% folha, 40% manutenção. É, a gente não paga. Ainda falta dinheiro para pagar. Quem dera se nós não recebemos. Nós estamos falando de 13 a 14 milhões que a gente recebe mês do Fundeb. Então, é a folha de pagamento da educação, 96%. Então, quando a gente fala o Fundeb, o Fundeb não é dinheiro do governo federal. O Fundeb é um dinheiro que sai do município. E o que, que o governo federal coloca apenas 10%. O que, que a gente pede nessa PEC? A gente pede um aumento da porcentagem do governo federal, porque é tudo dinheiro de imposto do município da esfera estadual. A gente pede que ele seja permanente e a gente pede também o que que acontece hoje? Sete estados, eles recebem um valor adicional do Fundeb, porque são estados prioritário. Mas Santa Catarina não é prioritária, mas ela tem município pobre. Então, que também tem essa mudança, que não seja prioritário os estados pobres, e sim os municípios necessitários. Então, não fica vinculado ao estado, e sim aos municípios, né? O ministro deixou bem claro na semana passada que ele não é favorável nessa forma que está. A gente continua brigando com essa pec, que é o que a gente acredita enquanto escola pública de qualidade que seja melhor. Mas o pedido maior é que não é nem partido, nem o que o ministro pensa, o que, é que o Conselho Nacional é a permanência do Fundeb garantido em lei. Ah, a, a sugestão da pec é chegar a 40% da União, gradativo de 5% a cada ano. Ok. Não é nem isso. O Nosso pedido maior é que seja permanente. Imagina nós ficar nessa luta todo ano? Vai acabar o dinheiro? Vai acabar o dinheiro? Vai quebrar todas as prefeituras? Eu até vou dar uma sugestão aqui, o professor Gil se da mesa, para que hoje é, no horário da presidência, se não tiver tribuna livre. A, a secretária vem e passe para todos os vereadores. Fale o que você falou agora. Se cortar isso é 96% da folha de pagamento do município. Muita gente não sabe disso. Eu até quando o Gilson falou, eu queria saber a porcentagem uhum. que era. Fiquei sabendo agora. 96, Eu sabia, né? eu, sabia eu sabia que tia, isso auxiliava no pagamento. Certo? Auxiliava é, no custeio da folha de pagamento dos professores, mas não, não sabia todo. que era tanto. Uhum. Não sabia que era quase 100%. Eu não. acho que hoje, é o, já que é a última sessão, né? Se você pudesse vir aqui no momento da É Que da hoje nós temos a reunião de diretores de escola. Porque, porque acho que se é o Gilson. É? é? Ótimo. É. É. Tudo bem? Porque daí todos já iriam falar com os seus se líderes. Já desse, já se já desse uma chamada, por exemplo, de atenção na população lá fora, né? esse final de ano, né? para é, que ele já... Né? É, mas assim o pedido que eu faço, eu posso, né? hoje não, porque eu tenho a reunião de diretores de escola, mas é, um pedido que eu faço é que, seja estadual ou federal, se a gente não fizer o, acho que é o Divan, o nome dele, que é o vice da Câmara Nacional, é, agora que eu estou direto na discussão lá em Brasília, eu vejo que quem vai decidir não é o MEC. Como é que não vai decidir? É a política. É quem vai decidir é o legislativo. Então se nós aqui enquanto câmara de vereador, deputado federal, deputado estadual não fizer a força, a gente não vai ter. Assim acabar ele não pode acabar, né? Agora outra preocupação o Gilson está mais na área da educação, Gilson e daí eu penso que a gente tem que se juntar. Né, uma preocupação muito grande que graças a Deus o relator tirou essa PL de pauta que era a junção dos 40% para saúde e educação. Então, ia passar no final do ano, ia passar na, na surdina de Natal, o 40%. O que, que significa isso? Hoje, o município ele tem que gastar 15%, no mínimo, com a saúde, Blumenau gasta acima de 30%, e ele tem que gastar 25% na educação. Qual era a proposta da união dessa PL? É a PL 188%. Você une as duas e é 40%. Vamos pensar em Blumenau: se a gente já gasta 33% em, em, em saúde, e a grande maioria é folha, quanto que ia sobrar para a educação? É muito sério a, a os projetos de lei que estão indo para a Câmara, para a Assembleia. Presidente, isso aí a gente tem que, a partir do ano que vem, já tocar no assunto. É, é triste, porque eu falei que nós íamos sofrer, né? a população tomou algumas escolhas, infelizmente optou em mudar, e mudou só para um número e por alguém que fazia arminha, e agora a arminha está apontada para nossa cara, e a gente está com um problema muito claro na questão da educação então ou a gente começa a partir do ano que vem fazer esse esclarecimento e fazer esse embate com a população para ela começar a cobrar porque é, uma das vantagens né, de ter escolhido de qualquer forma infelizmente o, o, o número e, e a arminha é, é que esses lo eles não entendem nada lá então eles são muito voláteis pro, pela rede social então se a gente colocar pressão a população colocar pressão em cima da rede social essa cambada não entende nada vai acabar votando aquilo que é importante no caso a gente tem que fazer a partir do ano que vem botar na cabeça da população que é importante o Fundeb que é importante não só e aí quem faz é o senhor quando vai falar na rádio é o senhor Becker quando vai falar na TV enfim quando nós vamos fazer esse movimento e, e aqui independente é a partidário né todos nós aqui buscando a manutenção do Fundeb Sim. Isso sem dizer o pedagógico, né? a gente só está falando de financiamento. Né? O pedagógico que a Undime tem lutado, a gente conseguiu tirar uma política educacional que ia totalmente para o um assistencialismo. Então, a Undime, ela não vai descansar enquanto ela, ela não vai ter nenhuma perda do que, que ela já conquistou. Bom, eu quero. Agradecer aqui a presença de vocês tá, por ter vindo aqui trazer esses esclarecimentos, que não é só para a Comissão da Educação, uhum. mas sim para toda a tá? para todos os CIs, todas as escolas, tá, todos os pais também, é muita preocupação. Tá, e ano que vem vamos contar com a presença de vocês aqui de novo e vamos ser parceiros sim para estar ajudando vocês. Obrigado, professor Gilson, obrigado, Beck, obrigado, secretário, obrigado a todo o corpo docente da Secretaria da Educação, a Edite e a GAVE, e qualquer coisa estamos à disposição. Eu que agradeço a oportunidade sempre.